como é que vocês estão? Aqui em casa estamos todo mundo bem, graças a Deus. E vocês, como é que estão? Bom, como vocês viram aí, né, já dei arrumação no quarto, lá no meu quarto, né, agora eu vou arrumar o quarto de visita aqui, tá, porque eu tô esperando uma visita, tá chegando, né, e é muito especial. Então bora lá pra arrumação, tá? Espero que vocês gostem do vídeo de hoje, tá? Vai ser sobre arrumação de casa, tá bom? E se você já gostar, você sabe, né? Deixe seu joinha, seu like, curte também e comente para estar me ajudando. E pra você que tá chegando aqui agora, tá bom? Seja muito bem-vindo no meu canal, tá? Eu me chamo Átila Costa, sou casada e sou mãe da Cristal e da Pérola, tá bom? Então chega de enrolação e embora pro vídeo, tá bom? Bom, eu vou arrumar esse quarto aqui, né? Porque ele tá meio bagunça. Aí esse negócio tava ali, meu esposo tirou, né? E colocou aqui e não colocou o trem no lugar. Então agora eu vou arrumar os trem aqui, tá? Eu vou arrumar aqui, tá bom? Então vocês acompanham o vídeo aí. Pessoal, já arrumei o quarto, tá bom? Aí ficou assim, tá? Vou tirar aqueles trem dali, tá bom? Eu só não gravei antes porque o celular não gravou. Vocês viram, já arrumei o quarto, né? Eu tinha colocado para gravar eu arrumando, mas o celular não gravou. Pensei que tinha gravado, mas não gravou. Aí o quarto ficou assim, tá bom? Então tá tudo organizadinho. Lá tá ela. Vocês viram, né, minha mãe que chegou aqui em casa, né? Ela veio passar a semana aqui com a gente. Então ela chegou e já tá mimando as meninas, né? Porque é só as duas que é neta dela, né? Por enquanto só eu que tenho filho, né? Meus outros irmãos não têm. Então ela fica mimando as meninas, né? Então bora continuar arrumando aqui, né? O que, que a vovó trouxe pro neném? Ei? Cadê, Pedro? Mostra o presente, Cristal, que a vovó trouxe. Ei, Cristo, cadê o presente que a vovó trouxe? Aia. Deixa eu ver. Nossa, que bonito. Esse aqui também a vovó trouxe? A bagunça que tá aí. Pessoal, isso aqui é a sandália que minha mãe comprou para as meninas, tá? Ela comprou e trouxe para elas de presente. E também comprou essas calcinhas aqui para elas, né? Aí eu vou lavar as calcinhas agorinha, tá bom? Esse aqui foi o que minha mãe trouxe para as meninas de presente. Essa daqui é da Cristal, ela acende aqui. Tem que andar, né? Mas ela acende. E essa outra aqui é da Pérola. Essas rosas aqui também. Essa aqui que acende. Essa aqui da Pérola acende. Aí essa daqui é da Cristal. Essas daqui. E essa daqui é da Pérola. Tá bom? Aí mamãe trouxe pra ela de presente. Então, pessoal, voltando aqui pra encerrar esse vlog, tá? Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Eu só vou gravar por aqui, tá? Porque senão meu celular começa a dar memória cheia, né?
Ainda tem muita coisa pra arrumar aqui, né? Como a sala que vocês já veem no vídeo tá maior bagunça, né? E outras coisas também, tá? Então eu não vou gravar aqui, senão o celular começa a ter memória cheia, eu tenho que apagar um bocado de coisa, tá bom? Então eu espero muito, muito mesmo de coração que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E se você tiver gostado, você já sabe, né? Curte, comente, compartilhe para estar me ajudando, tá bom? E até o próximo vídeo, tá? Que essa semana venha ser abençoada para cada um de nós, tá? Que o Senhor venha abençoar o seu lar, o meu lar também, tá? Então até o próximo vídeo, tá bom, gente? Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Ontem eu não gravei porque aqui em casa estava sem energia, né? Aí hoje eu resolvi gravar, tá bom? Então até logo, tá? Um beijo para cada um de vocês. Tchau, tchau.